batalha pra minha vida melhorar. Na história da vida eu aprendi que humildade e disciplina você é recebido em qualquer lugar. E os pebas acham que nós tá de bobeira. Toda sexta-feira tem um jet pra encostar. Seja em Angra ou então em Maresia, Jurerê, Copacabana e também no Guarujá. Já te falei que nós não presta. Tenta se envolver que tu vai arrumar problema. Tenho tiso de mulher a levantar. Loura, branca, ruiva, preta e morena. Se a Dandara Showman, 12 de junho de 2021. Dia dos namorados. A senha é pé de pano. Clube da Patativa.